Rainha do céu, alegrai-vos. Aleluia. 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 Porque aquele que merecesses trazer em vosso seio, aleluia. Ressuscitou, como disse, aleluia. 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 Rogai por nós a Deus, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. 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 Pois o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos, pela proteção da Virgem Maria, sua Mãe, as alegrias da vida eterna. Por Cristo, Senhor nosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amigos e amigas, saudamos Maria, Rainha do Céu, nesse tempo pascal, tempo do aleluia, da alegria, das festas. Ele ressuscitado no meio de nós. Ele nos mostra também agora, a partir da sua ressurreição, podemos entender a mensagem dele. E aí no capítulo 6, no capítulo 14, versículos 6 a 14, Jesus revela a sua verdadeira identidade, quem ele é. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Se me conhecestes, conhecerias também o meu Pai. Desde já o conheceis e o tendes visto. Filipe tem curiosidade e pergunta a Jesus: Senhor, mostra-nos o Pai, isso nos basta? Jesus responde: Filipe, há tanto tempo estou convosco e não me conheces? Quem me viu tem visto o Pai. Celebrar a memória dos apóstolos Filipe e Tiago hoje é celebrar as bases da igreja. E a base da igreja está Jesus Cristo, aquele que é o caminho, a verdade e a vida. Os discípulos estão entre esses dois discípulos, são entre os primeiros a fazer a experiência de Jesus até a sua paixão, morte e ressurreição. Eles também foram os primeiros a testemunhar tudo isso. É por meio deles que os evangelhos, que os originariamente eram apenas tradição oral, chegaram até os dias de hoje, agora está por escrito. Em primeiro lugar, eles se dedicaram à pregação e ao testemunho, depois serviram de base para elaborar os textos da Sagrada Escritura do Novo Testamento. Jesus lhe passa novidade cristológica. Ele vê Jesus como representante de Deus, não como o próprio Deus feito humano, em plena conformidade com o Pai. É nele, em Jesus,
que buscamos o sentido da vida. A verdade que nos liberta, nos une no amor fraterno e inclui todas as pessoas da nossa convivência urbana e familiar. Rezemos pelos doentes, pelos necessitados, aqueles que buscam, pela força da oração, a energia, espiritualidade, ânimo para tocar a vida adiante. Rezemos juntos. Deus eterno e onipotente, nosso refúgio em todos os perigos, olhai benignamente para as nossas aflições e angústias. Como filhos, com fé vos pedimos, concedei o eterno descanso aos que morreram, conforto aos que choram, cura aos doentes, paz aos moribundos, força aos que trabalham na saúde, sabedoria aos nossos governantes e coragem para chegarmos amorosamente a todos, glorificando juntos o vosso santo nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Que o Senhor vos abençoe, vos conceda paz, saúde, harmonia e todo o bem em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.